12 passageiros que estavam no ônibus da empresa Reunidas, que caiu em uma ribanceira na BR-282 na madrugada de domingo, no município de Alfredo Wagner, em Santa Catarina, seguem internados em 6 hospitais da região. 9 pessoas morreram no acidente. O coletivo da Reunidas partiu de Posadas, na Argentina, às 11 horas da manhã de sábado. O veículo que fez uma parada na cidade de Passo Fundo, de onde saiu em direção a Florianópolis, às 9h30 da noite, com 42 pessoas. O acidente ocorreu no quilômetro 109 da rodovia, por volta de 13h30 da manhã. 7 pessoas morreram no local. Outras 2 pessoas chegaram a ser encaminhadas para o hospital, mas não resistiram. Ainda não há informações sobre o que teria causado o acidente. Segundo relatos dos passageiros, o ônibus parecia estar sem freio. Morreu por volta do meio-dia deste domingo a 8ª vítima do acidente com o ônibus da Unesul que tombou na ERS-030 em Glorinha, na região metropolitana de Porto Alegre, na última terça-feira. O nome não foi divulgado pelo Hospital Dom João Becker. Segundo a direção da unidade, é uma mulher de 61 anos de idade que estava internada desde o dia do acidente. No sábado, uma outra pessoa que estava no coletivo também morreu no Hospital de Gravataí. 9 pessoas seguem internadas em hospitais da Grande Porto Alegre. A Concepa registrou a passagem de 56 mil veículos neste domingo na pista litoral, capital da BR-290, no trecho entre Osório e Porto Alegre. Os motoristas que optaram por retornar do litoral depois das 5h30 da tarde encontraram a rodovia com trânsito intenso e pontos com lentidão até o final da noite. O acostamento foi liberado para o tráfego às 7 da noite em Osório até o quilômetro 26 em Santo Antônio da Patrulha. Neste horário, passaram 85 veículos por minuto, capacidade máxima da rodovia. A estimativa da Triunfo Concepa é que outros 33 mil veículos retornem das praias nesta segunda-feira. Neste momento, no pedágio de Osório, passam 37 carros por minuto. No sentido oposto, o movimento também é tranquilo, com 31 veículos por minuto. Essas imagens são do pedágio em Gravataí, onde passam 44 carros por minuto em direção a Porto Alegre. Das cerca de 200 linhas de ônibus que saem da rodoviária da capital para o litoral, pelo menos 80 retornaram para Porto Alegre até o fim da manhã de hoje. Entre os passageiros que utilizam o serviço, alguns optam por adquirir a passagem com seguro facultativo. Mas você sabe o que isso significa? Nossa reportagem esclarece para você. Todo passageiro de ônibus tem direito a 2 seguros obrigatórios. O DPVAT, que cobre danos pessoais causados por veículos automotores de vias terrestres, e o seguro obrigatório exigido pelo DAIR. No caso do DPVAT, os valores variam entre R$ 13.500 para morte e invalidez permanente e R$ 2.700 para despesas médico-hospitalares. Já no seguro obrigatório exigido pelo DAIR, os valores são ainda maiores. Em casos de morte ou invalidez, a indenização chega a R$ 38.700. No caso do acidente exigir apenas despesas médico-hospitalares, o valor é de R$ 9.288. Mas se você viaja de ônibus por empresas interestaduais ou internacionais, com certeza já teve que optar por passagem com ou sem seguro. Saiba que este é um terceiro seguro, facultativo e que não exclui os outros dois. Ou seja, quem opta por viajar sem o seguro facultativo tem garantido ainda o direito ao DPVAT e ao seguro obrigatório exigido pelo DAIR. Na rodoviária de Porto Alegre, a opção pelo seguro varia. Você costuma comprar passagem com seguro facultativo? Na verdade, eu costumo tirar o seguro quando é perto. Se for muito longe, é melhor, eu prefiro ter. Você costuma comprar passagem com seguro facultativo? Sim. E sabe para que serve? Eu acredito em caso de acidente, a empresa vai me dar auxílio necessário. A senhora costuma comprar passagem com seguro facultativo? Não. Por que não? Ah, porque eu tenho a mesma segurança, entende? Com seguro, sem seguro, já viajei com as duas e é a mesma coisa. A superintendente de transporte e passageiros do DAIR explica que o valor do seguro por empresa de ônibus é o mesmo. O quanto vai encarecer do preço original da passagem depende da distância da viagem. Nós temos uma tabela que parte da extensão de 0 a 30 quilômetros, o usuário pagaria 20 centavos por esse seguro facultativo e assim de forma crescente, o prêmio é pago conforme a extensão viajada. A indenização para quem contrata o seguro facultativo é a mesma paga pelo seguro obrigatório do DAIR.
R$ 38.700 para morte ou invalidez e R$ 9.288 para despesas médico-hospitalares. Para quem optar pelo seguro, é importante guardar a passagem, pois ela servirá como um comprovante do contrato. No caso do DPVAT, o pedido de indenização deve ser encaminhado a qualquer seguradora que integra o consórcio que administra o seguro. Já no seguro facultativo, é a empresa de ônibus que vendeu a passagem que entra em contato com a seguradora. No caso de morte, a indenização é recebida pela família em 30 dias. A emissão de carteiras de trabalho foi retomada hoje em todo o estado. O Ministério do Trabalho e Emprego decidiu voltar ao sistema antigo de protocolo para reduzir os prejuízos ao trabalhador. 15 mil documentos deixaram de ser produzidos no estado. No Cine Municipal, o sistema antigo foi reinstalado pela manhã e o atendimento ficou para a tarde. No Tudo Fácil, da Borges de Medeiros, no centro, quase 200 senhas foram distribuídas em 2 horas. Novas senhas só a partir da tarde. Gustavo conseguiu encaminhar a primeira carteira de trabalho para ser um jovem aprendiz. O serviço das emissões estava suspenso, demorou um pouco. Como é que tu ficaste sabendo e resolveu vir logo no primeiro dia? Pela TV. Para começar a trabalhar o mais rápido possível para ter meu dinheiro. O sistema de informática foi totalmente substituído em 15 de dezembro. O novo software que estaria ligado online ao Ministério do Trabalho poderia reduzir de 15 para 5 dias o prazo de emissão das carteiras. Só que a grande demanda de conveniados de todo o Brasil ocasionou problemas. E só que no Rio Grande do Sul o serviço está suspenso por quase 4 semanas e 15 mil carteiras deixaram de ser emitidas. Ainda não há previsão do setor de informática de Brasília para a correção do sistema, que conta com um leitor biométrico e assinatura digital, como já ocorre no Tudo Fácil. O foco da Superintendência Regional do Trabalho agora é normalizar a demanda represada pela suspensão. A equipe já foi treinada, toda a equipe do setor de carteiras, e a gente tem a disponibilidade de chamar mais servidores para atuar no setor, né, na confecção de carteiras. Podemos dobrar equipes se for necessário. A ideia é normalizar essa demanda até quando? Mais rápido possível, tá? Entre 2 semanas a gente pretende não estar com nenhum requerimento atrasado. O Hemocentro do Estado está precisando de sangue de todos os tipos para atendimento a pacientes do SUS de 52 hospitais conveniados da região metropolitana de Porto Alegre e do Litoral Norte. Nesta época de veraneio, as doações caem, cerca de 40%. As doações podem ser realizadas de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 6 da tarde, na Avenida Bento Gonçalves, 3722, bairro Partenon, em Porto Alegre. As praias do Guaíba dificilmente estarão próprias para o banho neste verão, por causa das chuvas fortes e pontuais, que acumulam a poluição. As medições de balneabilidade no Lami e no Belém Novo continuam acima dos limites considerados seguros. Mesmo assim, o final de semana de calor atraiu o Porto Alegrense, que não foi à praia, para os balneários da Zona Sul. A placa avisa que as águas do Guaíba estão impróprias para o banho. Mas o calor e o mormaço do final de semana foram mais convincentes do que o risco à saúde. Toda a família de Tainá aproveitou o mergulho na praia de Belém Novo. A água está imprópria para o banho, não fica com medo, não fica receosa? Não, não, a água está bem boa, está calma, não tem problema não. Depois vai para casa e toma um bom banho, hein? Com certeza. Cleomar também não deixou o plano de pescaria nas férias por causa das águas poluídas. A meta é juntar entre 30 e 40 lambaris em 1 hora. É para comer fritinho, uma cerveja bem geladinha. Aproveitar hoje que está com sombra, né? A gente pesca hoje, come amanhã que está o sol bem forte. Mas a praia está dizendo que está imprópria para o banho, ou seja, está meio poluída essa água. É, né? Dizem, né? Eu não sei, eu já faz 40 anos que eu pesco aqui e como peixe e estou aí com saúde e tudo, né? Não sei. As duas praias que voltaram a ser balneáveis na capital no final dos anos 90, Belém Novo e Lami, continuam com índices de coliformes fecais acima dos limites considerados seguros por resolução do Conselho Nacional do Meio Ambiente. As coletas do DEMAI são semanais em 3 pontos em cada praia. O problema pode, inclusive, persistir por causa das chuvas pontuais e fortes deste verão. Isso acaba arrastando pelos próprios arroios,
segmentos que vão para o lago e acabam contaminando, principalmente essa região de praias, né? Com a previsão de mais chuvas, né, talvez a gente tenha esse processo de águas impróprias durante toda a temporada aqui. Mas isso não faz com que a população não usufrua desses espaços, né? A questão toda é entrar na água, né? E muitas vezes as pessoas também se arriscam e entram, né? Por isso não se mantém aqui na região, inclusive os bombeiros mantêm os salva-vidas, né? Nas guaretas, nós temos uma guareta aqui em Belém e mais duas lá no Lami, que oferecem a segurança à comunidade que usufrui dessas praias. O esgoto é o principal inimigo da balneabilidade. A estação de tratamento da Serraria do Programa Integrado Socioambiental está em fase de ajustes. Hoje, 50% do esgoto coletado na capital está sendo tratado e a capacidade é de 80%. Mas existem muitas residências que estão ligadas ao esgoto pluvial, ou seja, não chegam à rede de esgoto cloacal, que é o que será tratado. A dificuldade é conscientizar os moradores em investir na mudança da ligação. A maioria dos problemas que nós encontramos é aquele morador que tem uma residência onde ele tem instalações que estão colocadas em planos diferentes. Ele tem lá no fundo do terreno dele aquela área coberta com churrasqueira, com banheiro, mas que aquilo não está indo. Então nós temos que às vezes ir buscar a 20, 30, 40 metros. Aquele que é só desvincular no passeio, quer dizer, tira do pluvial e passa para o local, esse custaria em torno aí entre 300 e 500 reais. Agora, este morador que às vezes precisa se fazer uma obra complementar, este pode atingir até 2, 3 mil reais uma única ligação.